parabéns a Taubaté, parabéns ao SESI pelo convênio. Eu acho que isso vai ampliar e potencializar os futuros campeões, né? Realmente é um projeto que é para a vida inteira, né? Não só quando a gente está criança, adulto. Eu falo que é para a gente levar para a vida inteira e eu tenho certeza que esse projeto aí vinculado à Prefeitura de Taubaté, parabéns mais uma vez, será incrível para vocês. Aproveitem. Esporte educa, esporte dá saúde e é uma forma da gente estimular o esporte nas cidades do estado de São Paulo.